meus amores, tudo bom? Seja bem-vindo a mais um vídeo aqui no canal. O vídeo de hoje é com a hashtag Artesãs Unidas pelo Crochê e é em parceria com os canais Thay Arts, Ateliê Fabiola Cristina e o canal Rayene Carvalho. Os canais das meninas estarão na descrição do vídeo, tá? Gente, como vocês já sabem, toda quarta-feira do mês de março tem vídeos em parceria com as meninas e usando a hashtag Artesãs Unidas pelo Crochê. O intuito dessa hashtag é mostrar para vocês a realidade do nosso dia, mostrar para vocês o que a gente planeja fazer e se a gente conseguiu fazer no decorrer do dia. Então, o que eu vou fazer hoje? Pera, calma. Antes de falar o que eu vou fazer hoje, eu queria te pedir para tu deixar o like no vídeo, para que esse vídeo seja divulgado para outras pessoas. E inscreva-se no canal se você ainda não é inscrito. É muito importante que você seja inscrito e ative o sininho de notificação para não perder nenhum vídeo. Deixa um comentário bem legal aí para mim que eu vou amar ler e vou amar responder. E me acompanha lá no Instagram, @crochedarai, tá? Então, vindo aqui, agora sim. Hoje eu vou confeccionar 10 panos de prato, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vou confeccionar 10 panos de prato e essas são as cores que eu vou usar. Vou usar pink, vermelho, azul, amarelo e lilás. Todos aqui, gente, são fio fino, tá? Então, por ser fio bem fininho, eu sempre vou utilizar assim, como fio duplo. Certo? Não sei quais bicos vou fazer, não sei quais cores vou usar em cada pano de prato. Vou decidir à medida que eu for fazendo. Vou mostrar pra vocês agora essas estampas aqui. Pronto, gente, coloquei aqui na mesa todas as estampas. Ele tá assim amassado, gente, os panos, porque eles estavam guardados, tá bom? Ó, a primeira estampa é essa. A segunda é essa aqui. Tem essa aqui da galinha com o pintinho. Ah, e onde você compra os seus panos de prato? Gente, eu compro aqui na minha cidade. Eles não enviam pra outra cidade, tá? Eu moro em Teresina. Se você for de Teresina, é lá na Baby Brink, onde eu compro os meus panos de prato. O pacote tá de R$28,00. Porém, você comprando à vista, eles deixam por R$25,00, tá bom? Aí, eu amo esse aqui, é das minhas estampas favoritas. E essa aqui também é muito linda, bem viva. E por último, essa aqui. Enfim, gente, mostrei pra vocês todas as estampas, tá? Agora eu vou crochetar. E ao final do dia eu retorno com vocês pra ver se eu consegui fazer esses 10 barradinhos. Espero que sim, né? Porque agora eu tô fazendo os bicos maiores, como vocês sabem. Os meus bicos agora são de 4 carreiras. E eu nunca tentei fazer 10 panos de prato em um dia com essas 4 carreiras. Então, espero sim que eu consiga. Afinal, eu fazia 25 panos de prato daquele de 2 carreiras, então... Mas ainda tenho que pesquisar quais barradinhos eu vou fazer, porque eu não sei de cabeça. Então, vou pesquisar ainda. Então, vai demorar um pouquinho. Mas, enfim, no final do dia vocês vão saber se eu consegui ou não. Então, vou crochetar e ao final do dia eu retorno. 6 horas e meia depois. Gente, voltei. Outro dia por aqui, porém, eu não fiz crochê desde ontem, tá? E eu vim mostrar o que eu consegui fazer ontem. Não consegui fazer tudo como eu já imaginava, porque... Gente, como é barradinho novo, eu tenho que pesquisar. Aí, às vezes, eu faço aqui a quantidade de caseado não bate. Lá e vai eu desmanchar os caseados pra fazer correspondente aos múltiplos que é pedido no passo a passo na videoaula, entendeu? Então, não é barradinho que eu sei de cor, então demora mais, né? Mas consegui fazer 5 barradinhos. A intenção era fazer 10, sobrou 5, tá? Fiz 5. E eu vou mostrar pra vocês, ó. 1, 2, 3, 4, 5. Eu vou deixar eles de lado, não vou mais pegar neles nesses dias. É pronta entrega, então não vou pegar neles nesses dias. Vou deixar de lado e vou fazer uma encomenda, né? Mas vou mostrar pra vocês aqui os barradinhos que eu fiz. O primeiro que eu fiz, não foi o primeiro não, foi o último na verdade. Foi esse aqui que eu sou apaixonada por esse bico, não sei ele decorado.
Se eu não me engano, é da Damiana Silva, o passo a passo dele, não tenho certeza. Mas olha só que bico lindo. Eu sou apaixonada nesse bico aqui, gente. É um dos meus favoritos, sério mesmo. Ele tem aproximadamente 4 dedos e é 4 carreiras, tá? Todos os barradinhos que eu estou fazendo agora são de 4 carreiras. Esse aqui eu fiz de cabeça. Não peguei videoaula de ninguém, se vocês quiserem videoaula. Aliás, acho que eu vou gravar assim a videoaula dele, porque ele é bem lindo. Olha, ele é 3 dedos e são 4 carreiras, tá? Opa, peraí que eu bati na câmera. Esse aqui eu segui videoaula. Fiz ele amarelo e rosa pink. Ele tem o quê? 3 dedos certinho, ó. Tá vendo? 4 carreiras também. Esse aqui eu fiz lilás, seguindo videoaula também. Eu achei lindo. Vou aderir esse biquinho aqui, sempre nos meus barradinhos, porque eu achei lindo. Ele é 3 dedos também. Muito lindo. E esse aqui também segui videoaula, mas eu dei uma modificada nessa última carreira aqui. Não era assim na videoaula. E eu fiz assim, achei que ficou mais bonito. Tá? Ele tem três. Mede 3 dedos também. Só pra vocês terem assim uma noção, tá? Olha. Como eu já falei pra vocês, eu vendo cada barradinho a R$ 8 a unidade. Não me julguem, não me critiquem aí nos comentários, dizendo, ah, tá muito barata, tá fazendo de graça e tal. Gente, não tô, tá bom? Mas também não tô ganhando rios de dinheiro com pano de prato. Mas também não tô fazendo barato a ponto de não lucrar, tá bom? Estou lucrando sim. Tá? Mas não tô lucrando R$ 20, obviamente, né? Porque já que eu tô vendendo a R$ 8, eu tô lucrando pouco. Mas também não vou colocar um preço aí abusivo, que eu sei que não vai sair, não adianta. Não adianta eu botar R$ 15 um barradinho de pano de prato, porque aqui na minha cidade não sai. Antes eu vendia R$ 6, já cheguei a vender a 5. Não era assim o bico, era só de 2 carreiras. Eu sabia decorado, era muito mais fácil. Mas aí, gente, pano de prato aumentou. Então, eu decidi mudar o bico e aumentar o valor também, tá? Eu espero muito que vocês tenham gostado. Essa foi a minha produção de ontem, tá? Eu amei demais fazer. Vou dar continuidade. E, gente, eu vou encerrar o vídeo por aqui, mas antes de encerrar, eu queria pedir para você deixar um comentário bem legal. O que é que vocês acharam desses barradinhos? Eu tô apaixonada, sou muito suspeita para falar, gente, ultimamente as coisas que eu tenho feito. Eu tenho achado muito lindo, principalmente os barradinhos. Então, sou suspeita. Mas deixa um comentário aí pra mim, bem legal. Não deixa de ir no perfil das meninas. Os canais estão na descrição do vídeo. E eu tenho certeza que a produção delas também foi muito linda. Confere lá direitinho tudo que elas produziram, tá? Deixa o like no vídeo, já estamos na reta final. Então, essa é a hora de você deixar o like. Se inscrever no canal se você ainda não é inscrito. Não deixe de me seguir também lá no Instagram, @crochedarai. Tá bom? Um grande beijo, um forte abraço e até o vídeo de amanhã. Tchau, gente!